Assim como você, bilhões de pessoas usarão hoje seus cartões para compras, para ir ao médico, para o transporte, para ligações telefônicas e centenas de outras funções. Há mais de 15 anos, a Michigan direciona esforços e investimentos para oferecer soluções completas e inovadoras para programas de cartões. Nossa planta fabril conta com tecnologia de ponta e equipe formada por profissionais altamente dedicados e qualificados. Possuímos equipamentos de alta performance, como impressoras alemãs da marca KBA, assim como máquinas totalmente robotizadas de corte e seleção. Destaque para a mais moderna máquina de inspeção de cartões automática, única da sua categoria no Brasil, marca Spartanix, capaz de garantir o mais alto índice de qualidade a uma velocidade de 30 mil cartões por hora. Equipamentos de corte a laser automatizados. Nosso parque industrial possibilita mais agilidade, precisão e qualidade na fabricação de cartões. Expedimos mais de 400 mil cartões aos mais variados destinos do país. O que nos torna tão diferentes? Presença, comprometimento, confiança e inovação. Temos foco no resultado que nossos cartões trazem aos negócios de nossos clientes. Desenvolvemos um exclusivo método de planejamento do programa de cartões, o Card Plan. Uma ferramenta de planejamento que visa orientar a criação e implantação dos mais eficientes programas de cartões, entregando soluções completas. Cardline, nossa linha de cartões com foco estratégico. Marcas que complementam sua estratégia. Supreme, 5 Star, Design, EcoCard e SmartCard. Descubra como a Michigan pode melhorar seus programas de cartões. Entenda por que as empresas de melhor desempenho escolhem a Michigan. Meu nome é Deoxelmo Gontijo, sou presidente da Michigan Cards do Brasil. Cartões inteligentes para um mundo de possibilidades.